Em Vila Velha teve perseguição, troca de tiros e morte, né, meu amigo? O que que aconteceu? Pois é, veja só, Bruna. Ontem à noite, a Polícia Militar, a Força Tática, recebeu informação de que um determinado veículo estaria transportando armas e drogas para o crime ali em Vila Velha. Os policiais conseguiram interceptar esse carro, que não acatou a ordem de parada, e começou-se aí uma perseguição pelas ruas de Santo Quatro, que foi parar no alto do morro do Boa Vista. Encurralados, troca de tiros. Bem, o resultado foi que um dos suspeitos que estavam no carro, que era perseguido pela polícia, morreu. Mas os detalhes eu vou contar na reportagem, porque nós fomos ao local e ouvimos inclusive os moradores sobre essa ação. Vamos acompanhar. A perseguição que começou em Santo Quatro teria avançado pelas estreitas vias do Morro do Boa Vista. A Força Tática perseguiu um veículo que batia com as características de uma denúncia em que um carro estaria transportando drogas e armas. Fugindo à abordagem, os suspeitos subiram pelas ruas estreitas do morro até chegar a essa sem saída e ficar encurralado, deixando os moradores que estavam por ali assustados. Os moradores ficaram assustados porque ontem tanto o carro que estava sendo perseguido como a viatura da Polícia Militar subiram o morro em alta velocidade e tinham muitas crianças por aqui. Os homens que estavam sendo perseguidos pararam o carro exatamente nessa ladeira porque viram que não tinha saída. De acordo com os moradores, eles não eram conhecidos do local. E logo que pararam o carro, de acordo com a Polícia Militar, começaram a trocar tiros. E nessa troca de tiros, um dos homens que estava sendo perseguido morreu e não teria sido identificado até então. Um morador que estava na hora falou do susto e também do desespero dos tiros atingirem quem estava na rua. Do nada, surpresa, um carro em alta velocidade, pessoa que não é daqui, numa rua que é sem saída, então a certeza que o morador, que esse cara que estava sendo perseguido não é daqui, já chegou e os polícias já chegou atirando, vendo que estava um monte de gente, um monte de morador, um monte de criança brincando, que é o costume, é a rotina das crianças aqui, né? A testemunha ainda colocou em dúvida a ação dos PMs. Segundo eles, um dos suspeitos foi morto depois de ter se rendido e o outro detido pelos policiais militares. Mesmo vendo que o cara tinha se rendido, que ele viu que não tinha mais jeito para ele, os polícias, em alta covardia, acabou atirando no cara, matando o cara. E um dos alvos que poderia ter acertado, que estava na frente, eram as crianças, que é a nossa principal preocupação. Pois é, em nota, a Polícia Militar informou o seguinte, que eram quatro pessoas que estavam dentro desse carro. Um, trocando tiros, morreu no local, foi socorrido, perdão, e os outros três fugiram, ao contrário daquilo que disse o morador, de que um deles teria sido preso e levado pelos policiais. Como a nossa função é ouvir os dois lados, está aí. George, Bruna. Tentamos pelo menos, né? Faltou a resposta aí da polícia sobre o que esse morador disse. Isso aí. Valeu, Suzy. Obrigado aí pelas informações.